E aqui com Vaguinho Dias, técnico do Marcílio Dias, hoje é do Brusque, que foi prata no Campeonato Catarinense, mas para mim vale ouro, porque chegou em Santa Catarina desde o Inter de Lages, né? Tomou conta e é um treinador desejado, trabalhador e que fez realmente um grande campeonato. Só faltou o detalhe final, né, Vaguinho? Não tenha dúvidas. Eu acho que desde que eu cheguei aqui foi com você que eu fiz a minha primeira entrevista, e uma das que eu tenho guardado ainda. E eu acho que faltou agora justamente um pouquinho de atenção em casa para que nós pudéssemos ter feito aí a semifinal contra o Avaí. E o trabalho que foi feito, a maneira que foi feito, que foi desempenhado, foi reconhecido hoje com vários atletas, com várias situações. O reconhecimento de eu estar aqui também junto com o Geninho, de estar recebendo esse troféu. E eu acho que é com muita valia o que aconteceu na cidade de Itajaí. Sim, você, o grupo, presidente, a cidade abraçou o Marcílio, né? Olha, foi para hoje, para o que eu estou sentindo, é muito orgulho, porque quando eu cheguei, estava na segunda divisão. Nós conseguimos o acesso e a torcida ainda não acreditava. Ela entrou na elite com medo da queda. E quando a equipe começou a jogar, começou a vir, ela veio junto, abraçou. Então foram torcedores com a camisa, orgulhosamente andando pela cidade. Situação de hoje está, se eu não me engano, o terceiro maior público do estado. Tivemos lotações máximas em todos os jogos em casa. Conseguimos fazer e abrilhantar um quinto lugar, que para o Marcílio hoje é importante. É a maior campanha do século. Então, por tudo isso, já diz o que foi o resgate do futebol em Itajaí. Por que você aceitou o convite do Brusque, se tinha outros convites, e por que não ficou no Marcílio? O Marcílio, infelizmente, agora ele não tem mais calendário nesse ano. Nós conquistamos a vaga para a Série D para o ano que vem. No início da competição, o Tubarão veio atrás. Naquele momento eu não poderia largar o Marcílio. E logo em seguida, depois veio o Criciúma. E no momento do Criciúma, era o momento que nós estávamos concretizando a situação de classificação do Marcílio, concretizando a não queda e principalmente a conquista do brasileiro. Eu não podia sair naquele momento. E quando terminou a competição, em seguida o Brusque veio. A proposta do Danilo, que é presidente, da situação que eles estão me fazendo, a situação que vão me dar de trabalho, eu estou acreditando no acesso. Eu só aceitei o Brusque porque eu acredito que nós vamos ascender a Série C. Você já está guindado pela tua competência, pelo teu trabalho, você não é nenhum novato. Estás pensando em dirigir um dos cinco grandes logo em Santa Catarina? Pensando e querendo. É o meu objetivo. Estou traçando para isso, estou galgando a todo e qualquer momento, toda uma situação, para aqui em Santa Catarina, sim, dirigir uma equipe grande. É o que eu quero. É, não que eu quero que você vá embora daqui. São Paulo, por enquanto, nunca mais. Olha, por enquanto, Santa Catarina. É o que eu quero, eu abracei o estado. Legal. O nosso futebol evoluiu? Muito. Do que eu estou aqui desde 2016... Hoje eu escutei muito, acho que do Batistotti, dizendo do equilíbrio que é a competição, da maioria que hoje os torcedores abraçaram e foi de telespectadores, a situação que está acontecendo com as transmissões, com vocês mesmos que estão hoje muito mais noticiando e dando uma visibilidade ao campeonato. Eu acho que hoje, para se viver no estado já é maravilhoso, e para se trabalhar no futebol, eu acho que está sendo hoje um dos melhores estados. Vaguinho Dias não é prata, Vaguinho Dias é ouro.